Na refinaria Abreu e Lima, no litoral sul de Pernambuco, o presidente Lula visitou as obras de ampliação da Reneste. Ao lado de 65 trabalhadores, ele conheceu o local, onde será instalado o segundo trem de refino de petróleo. De acordo com o presidente da Petrobras, até 2028, a refinaria pernambucana vai sair de 100 mil barris de petróleo para processar 260 mil barris por dia, respondendo a quase 10% da produção de óleo diesel no Brasil. Não é uma planta pequena, uma refinaria de 260 mil barris de dinheiro. Uma máquina maravilhosa que vocês operam e que os filhos e netos de vocês vão continuar operando. E não vai ser uma lata velha do fim do petróleo. É uma refinaria do futuro. O ministro de Portos e Aeroportos, Silvio Costa Filho, anunciou também novas obras, orçadas em mais de 300 milhões de reais no complexo portuário de Suape. Primeiro é a nossa dragagem, que vai ampliar o calado de 14 para 16 metros, investimentos de 200 milhões de reais para ampliar a competitividade do nosso porto. Além disso, a requalificação do Mole 4, investimentos de mais 164 milhões de reais. Foi ao lado da governadora de Pernambuco, Raquel Lira, que o presidente Lula anunciou os investimentos de quase 8 bilhões de reais na ampliação da refinaria. No auge das obras de ampliação da refinaria, a expectativa é de que mais de 30 mil empregos diretos e indiretos sejam gerados na construção do segundo trem de refino de petróleo. Não é fácil fazer política, mas quando a gente se junta, a gente é capaz de superar os desafios que estão postos à nossa frente. A refinaria Abreu e Lima foi lançada pelo presidente Lula em 2005, em parceria com o governo da Venezuela. Com um custo inicial de 7 bilhões de reais, as obras consumiram mais de 60 bilhões anos depois, com a saída dos investimentos estrangeiros. A refinaria foi um dos principais símbolos das investigações da Operação Lava Jato. Relatórios do Tribunal de Contas da União apontavam um superfaturamento de mais de 2 bilhões de reais em contratos. Em seu discurso, o presidente Lula criticou as investigações da Lava Jato sobre as denúncias de corrupção na refinaria Abreu e Lima, em Pernambuco. Eu queria só lembrar vocês que quando eu deixei a presidência da República, eu tive as contas dos meus 8 anos de governo aprovada por unanimidade no Tribunal de Contas e aprovada pelo Congresso Nacional. Somente 5 anos depois, começou o processo de denúncia contra Petrobras. A história ainda vai ser contada, porque você sabe que muitas vezes as histórias levam anos, décadas e até séculos para a gente saber a verdade.